A chi siamo? Sei fotografico. Essa faixa não pode passar por mim, não? Não, essa tem história. Passa isso aí, pra mim levar pro Espírito Santo, dizer que eu recebi uma faixa. Cinco fotos, acho. O senhor vai ter mais que foto. O senhor vai ter a mesa do seu Benedito. Isso aí tá bom. Mas valeu, vai. Você fez filme?